acha que ela mandaria a gente morar com alguém que não nos quisesse? Ah, eu faço o que você me manda fazer, Willis. Mas você tem sido um chato desde que chegamos aqui. O senhor Drummond está certo. Você não está sendo justo comigo, com você, com ele, nem com a mamãe. Willis! Eu tô sentado aqui pensando na vida. Então será que eu posso dizer bem-vindo a bordo, filho? Sim. Eu mandei bem dessa vez. É, mandou bem. A banheira funciona muito bem, não é? É. Nós podemos aprender muito uns com os outros. Eu acho que eu não estava pensando no Arnold. Eu não tenho palavras para dizer como estou orgulhoso de você. E como estou feliz por ter ficado, Willis. É, mas não esquece, Sr. Drummond. Aquela porta da frente está sempre aberta. Se eu quiser ir embora. É isso aí, Willis. O Harlan só fica uma volta de limusine daqui.